Note só so é uma série documental de quatro partes, produzida por Kirby Dick e Emsi Erin, Allen V. Ferro, que expõe os segredos das indústrias de cosméticos e cuidados pessoais, que são pouco regulamentadas na melhor das hipóteses, com o FDA tendo pouco poder para impor mudanças. Os quatro episódios têm categorias amplas: maquiagem, unhas, pele e cabelo, mas se concentram em um ou dois produtos para mostrar o quão perniciosos são os problemas, como as grandes empresas tentam evitar que a verdade seja divulgada. Assim que terminei de assistir Note só so Priri da HBO Max, fui direto para minha penteadeira e peguei meu telefone. Baixei os aplicativos sugeridos pela série e procurei os ingredientes dos meus produtos de beleza mais usados. Pesquisei no Google o processo de amianto de talco de bebê da Junsons e o pacote de contas da Safer O fato de eu me sentir curioso o suficiente para fazer todas essas coisas mostra claramente o sucesso da série documental em seu objetivo principal de transmitir informações e estimular a ação. Note só: Priri não será o documentário mais divertido que você verá, nem o mais artístico, nem o mais comovente. Embora seja pelo menos divertido, artístico e comovente o suficiente para manter o espectador envolvido, mas é valioso como o início de uma conversa maior sobre os perigos ocultos da indústria da beleza, tanto para consumidores quanto para espectadores. No primeiro episódio, sobre maquiagem, é discutida a presença do talco nos produtos, focando em dois produtos: maquiagem infantil da Claris e Johnson's Baby Powder. Como talco é extraído ao lado do amianto, a contaminação cruzada é inevitável. E o amianto foi encontrado em ambos os produtos e em praticamente qualquer outra coisa com talco, mesmo produtos que afirmam ser livres de amianto. O fato de eu me sentir curioso o suficiente para fazer todas essas coisas mostra claramente o sucesso da série documental, em seu objetivo principal de transmitir informações e estimular a ação. Note só, e não será o documentário mais divertido que você verá nem o mais artístico nem o mais comovente, embora seja pelo menos divertido, artístico e comovente o suficiente para manter o um espectador envolvido. Mas é valioso como início de uma conversa maior sobre os perigos ocultos da indústria da beleza, tanto para consumidores quanto para espectadores. Corre Otilo, da Louisiana, brincou com maquiagem a vida toda e fez carreira com isso. Ela também usou muito talco de bebê. Aos 20 anos, ela foi diagnosticada de alguma forma com mesotelioma, que geralmente afeta pessoas que trabalham com amianto. Em Rhode Island, Christiana Wagner tinha o conjunto de maquiagem de Claire que comprou para sua filha Mackenzie quando, depois de ver os casos de amianto em que sua mãe trabalhava em seu escritório de advocacia, se perguntou se sua maquiagem também tinha. Com certeza, havia milhões de minúsculas fibras de amianto, vistas apenas através de microscópios eletrônicos, mais suficientes para causar câncer ao longo de anos de exposição. Cada um dos quatro episódios dirigidos por M. Eren e Kirby Dick se concentra em um setor diferente da indústria: maquiagem, unhas, pele, cabelo, com cerca de meia hora cada. Nenhum deles é longo o suficiente para aprofundar os tópicos que estão cobrindo. Ainda assim, Zieren e Dick fazem uso eficiente do tempo que têm, entrelaçando informações científicas, histórias pessoais e contexto cultural em narrativas facilmente digeríveis sobre o lado feio da beleza. A Johnson e Johnson ou a Clares fizeram alguma coisa sobre esses casos? Não a princípio. De fato, Dick e Ziering descobrem documentos que mostram que a J&J &J sabia sobre o teor de amianto de seu talco de bebê. Desde o início da década de 1970, mas continuou vendendo, principalmente manipulando o governo para permitir que se autorregulassem e, em seguida, fazendo testes que propositalmente não encontrou amianto. Cabelo, por exemplo, é construído em grande parte em torno das recentes reclamações sobre Devacara, uma linha de produtos do Santo Graal, anteriormente amada por clientes de cabelos cacheados, causando erupções cutâneas, perda de cabelo e outros problemas de saúde. Em entrevistas, os cientistas explicam pacientemente os agentes liberadores de formaldeído nos produtos capilares, os danos que eles podem causar. Enquanto defensores e analistas discutem a falta de regulamentações efetivas que exijam que as empresas realmente testem seus produtos capilares quanto à segurança ou retirem seus produtos assim que provaram ser perigosos. Uma decisão crítica que Dick e Zieren tomaram ao montar Noite Soprire é que eles decidiram se concentrar em um ou dois produtos por episódio. É muito engenhoso, concentrando-se em um determinado produto ou produtos. Você obtém uma visão geral dos problemas desse segmento da indústria de cuidados pessoais sem ficar sobrecarregado por estudos, ações judiciais e estatísticas. Ele mostra o que as grandes e pequenas corporações tentam se safar na indústria de cuidados pessoais em sua maioria não regulamentada, deixando o espectador decidir se as histórias se traduzem no segmento como um todo. Enquanto isso, o episódio também amplia as histórias de indivíduos afetados pelas formulações aparentemente cáusticas de Devacar, como a Yesha Malik, uma influenciadora cujo vídeo sobre suas experiências com a marca aumentou a conscientização de milhares de outros usuários, e diminui os um para abordar a história maior de cabelos negros na América voltando à escravidão. Isso inclui a pressão que as mulheres negras e outras mulheres de cabelos cacheados ainda sentem para se adequar a um padrão de beleza eurocêntrico que posiciona o cabelo liso como a norma desejável. No episódio sobre cabelos, por exemplo, a narração se concentra no Deva que se tornou um grande produto nos anos 2010 e impulsionou o movimento dos cabelos cacheados para mulheres cansadas de alisar os cabelos para se adequar aos padrões de beleza europeus. O problema era que os produtos estavam deixando os cabelos das mulheres quebradiços e eles caíam em grumos, e isso lhes dava outras complicações. Claro, eles negaram tudo, mas também reformularam discretamente seus produtos para tirar os ingredientes tóxicos. E esse é o problema. Até que as pessoas reclamem em massa, não há incentivo para essas empresas mudarem seus produtos. Da mesma forma, Neyus se torna pessoal com uma epidemiologista cuja pesquisa sobre os produtos químicos em esmaltes foi inspirada no câncer de sua própria mãe, que se acredita ter sido causado por sua exposição a essas substâncias em seu trabalho no Salão de Beleza. E também resume como Tip Piedren lançou o boom dos salões de unhas vietnamitas na América, oferecendo assim uma ampla história da indústria de unhas e uma história em primeira mão. Esse formato básico combinado com a narração ensolarada, mas um tanto rígida, de Kiki Palmer, pode fazer note soprir e parecer menos um episódio de televisão do que um peça estendido, polido e simplista e um pouco brega. Às vezes, toda essa maquiagem pode fazer coisas que não são tão bonitas, é um gemido particular, mesmo que seja a linha que dá o título à série. E comparado a outros trabalhos cruzados de Ziering e Dick, como Alien V. Ferro ou On The Record, Note só, Priri parece menos íntimo e intenso. Não porque suas histórias sejam necessariamente menos tristes ou importantes, mas porque não as mergulha tão profundamente. Todas essas informações deprimentes são apresentadas em um formato ágil, com a narração séria, mas não sombria de Palmer. Cada episódio termina com dicas sobre o que o espectador pode fazer para evitar produtos que possam prejudicá-lo. Então a vibração geral é que o poder ainda está nas mãos dos consumidores. Note só: so Priri apresenta algumas informações bastante angustiantes em um tom menos intimidador e mais simpático. Ao jogar a carta, Ei! Também não sabíamos, amigo, sua mensagem é ainda mais eficaz.